São Mateus, capítulo 8, versículo 18 ao versículo 22, Jesus põe à prova os que querem segui-lo. Vendo Jesus muita gente ao seu redor, ordenou que passassem para a outra margem. Então, aproximando-se dele um escriba, disse-lhe: Mestre, seguir-te-ei para onde quer que fores. Mas Jesus lhe respondeu: A raposa tem seus couves e as aves do céu ninhos, mas o filho do homem não tem onde reclinar a cabeça. E outros dos discípulos disse: Senhor, permite-me ir primeiro sepultar meu pai. Replicou-lhe, porém, Jesus: Segue-me e deixa aos mortos o sepultar os seus mortos. Amém. Que Deus abençoe e até o próximo vídeo.